Senhoras e senhores, boa noite. Declaro aberto os trabalhos da presente audiência pública e, inicialmente, quero agradecer a presença de todos, aos integrantes dessa mesa. Senhoras e senhores, de imediato passo a palavra ao presidente dessa casa, vereador Sandro Trevisan. Boa noite, vereador mediador, querido Beto. Agradecer a presença da Tarciana, em nome do Executivo, que está aqui falando a noite de hoje, e dizer que o que tem que ser feito, a gente está fazendo, né? Que é uma audiência pública, não tem muito público. Na verdade, a gente está fazendo a parte que cabe a nós todos, né? Então, sem muitas delongas, agradecer os que aqui estão presentes nesse momento, e já passo a palavra para o nosso mediador. Obrigado, senhor presidente. Desde já, então, agora passo a palavra à nossa convidada Tarciana Maino, coautora técnica do plano de arborização, que, em nome do Poder Executivo Municipal, explanará sobre o projeto de lei em pauta nesta noite, pelo tempo estimado em 25 minutos. Mas fala quantos tu quiser. Então, se alguém tiver alguma dúvida, também pode interromper a apresentação, não tem problema nenhum, é bem rapidinho, é só para dar uma geral sobre o plano que a gente pretende fazer com ele. Então, o que é arborização urbana? A arborização urbana ela é toda a vegetação presente na área urbana do município, tanto árvores quanto arboretos. Já o plano diretor municipal de arborização urbana, ele é o regramento dessa vegetação presente na área urbana. Só nós separamos, então, por espaços públicos. Nós não vamos regrar as áreas particulares, pois elas já são regradas pelo nosso Código Florestal e também pelo Bioma Mata Atlântica, com um regimento específico. Então, a arborização urbana então, ela tem um papel fundamental para minimizar o impacto ambiental causado pela ação do homem na expansão do meio urbano. Então, ali tem alguns benefícios da arborização, como refrescar o ar entre 2 a 8 graus, filtrar a poluição do ar, regular o fluxo da água, amenizar o aquecimento global, fornecimento de comida para os animais, as aves em específico, melhorar a saúde, economizar a água, aumentar a biodiversidade e valorizar o entorno. Eu vou detalhar algumas dessas situações a seguir, então. Então, no quesito proporcionar a sombra, tem estudos comprovando que as árvores que possuem a copa rala, elas podem interceptar até 80% da radiação solar, enquanto que as de copa densa é 98%. É muita coisa, né? É um benefício muito grande que a população tem em áreas arborizadas. Então, isso mostra a importância das árvores contra a insolação prolongada e o desconforto térmico, principalmente em áreas que nós temos o asfaltamento, que nós temos aquele desconforto. As árvores elas ajudam muito, inclusive diminuindo o desgaste. Em áreas que nós temos a arborização urbana, o asfalto tende a durar muito mais, justamente por causa dessa insolação direta que a gente tem na falta delas. Então, ali um gráfico explicando aí, tem estudos também que provam, neste caso, a temperatura seria 43 graus, a temperatura, a sensação térmica, e o asfaltamento estaria em 50 graus, onde não temos árvores. Já na mesma situação com árvores, passaria 26 graus. Isso é um benefício muito grande com relação a equipamentos urbanos, que eles têm a durabilidade muito maior. Vamos ver, então. As árvores também elas elevam a permeabilidade do solo e elas controlam a temperatura e a umidade do ar. Então, isso faz com que aumente o escoamento superficial, que é uma das causas das enchentes. A ausência da arborização também, somada a outros fatores, como a poluição e elevada concentração de asfalto e concreto, elas produzem ilhas de calor, que são áreas, essas áreas são de baixa umidade relativa e alta temperatura.
As árvores, elas são também como bombas d'água, elas autorreguláveis, elas abrem os estômagos quando elas existem a disponibilidade de água e calor, refrescando o meio, porém, quando elas se fecham quando, em situações adversas, por isso que elas não morrem tão facilmente quando há um período de estiagem muito grande, porque elas se autoprotegem. Então, aqui tem um gráficozinho que eu desconheço que isso seja qualidade de vida, essa situação aqui abaixo. A gente não tem qualidade de vida nenhuma, é uma cidade pobre onde não tem arborização. Outros benefícios, então, seria a diminuição da poluição do ar. Outro dado muito importante é que ruas bem arborizadas, elas podem reter até 70% da poeira em suspensão. E mesmo as árvores caducas, que são aquelas que perdem as folhas normalmente no inverno, elas retêm até 60% da poeira em suspensão. Elas também sequestram e armazenam carbono, como é de conhecimento de todos, reduzem a poluição sonora e tem a questão do bem-estar psicológico, que as pessoas vivem melhor em áreas arborizadas. Então, como todos os benefícios, nós temos os problemas também, né? Então, nós temos muitos problemas encontrados na arborização urbana desregrada. Que, então, os impactos negativos relacionados à presença das árvores, eles decorrem principalmente da implantação e ou manejo inadequados. Então, uma árvore na calçada, ela concorre pelo espaço, no subsolo, com as redes de distribuição de água, gás e coleta de esgoto, e na superfície com os postes e placas. Já no nível da copa, com a fiação telefônica, elétrica e edificações. Então, acho que todos já perceberam o conflito, o grande conflito que nós temos, principalmente com as redes de energia elétrica. Aqui, ou num dia como hoje, que tem temporal, há muitos conflitos. Amanhã, provavelmente, nós vamos ter muitas demandas a atender com relação à queda de energia por causa das árvores. Então, aqui nós temos alguns exemplos. Por exemplo, aqui à direita, aqui abaixo, nós temos uma grevilha, que é uma árvore de porte grande, que foi plantada embaixo da rede. Essa árvore nunca poderia ter sido plantada aqui, porque completamente inviável uma árvore com esse porte ser plantada embaixo de uma rede. A canforeira também. E sem falar nas placas. Mas, porém, a questão de tapar as placas é só questão de condução da árvore, não é questão de um planejamento errado das árvores normalmente. Então, aqui são listei alguns problemas encontrados aqui na cidade. Os canteiros inadequados, então, para o desenvolvimento das raízes, normalmente o pessoal tem o costume de cimentar o colo das árvores. Aqui a gente tem uma situação bem recente, onde foi feito o calçamento novo, inclusive numa área pública, porém foi deixado um espaço mínimo de calçada. Esse um exemplar de cinamomo vai se desenvolver e vai quebrar toda essa calçada. É inevitável isso. E não é questão de que foi plantado o exemplar errado neste caso. É questão de que o espaçamento do canteiro está errado. Aqui, ó, por exemplo, essa à direita, não foi deixado lugar, foi cimentado, provavelmente, porque as pedras estão assim, em cima do colo da árvore, e ela, por si só, já quebrou toda a calçada, pela falta de planejamento nesse caso. Aqui também nós temos uma paineira plantada no passeio público. Essa espécie só poderia ser plantada em praças, por causa dos seus espinhos, os acúlios, né, que não tem como ter a passagem de crianças, adultos, qualquer pessoa que passa aí pode se machucar. Aqui também a gente tem um legustre que já não é aconselhável de forma alguma a ser plantado, por ser uma espécie invasora. E neste caso ainda, aqui a foto está um pouquinho ruim, mas não dá nem para passar, a pessoa não existe o passeio público aqui. A árvore tomou conta. E aqui também uma canela amarela, que é outra invasora, e de porte grande, que acaba quebrando toda a calçada onde ela se encontra. Então, outro problema muito grande, acho que é o maior de todos que nós temos no município, é no inverno as podas radicais.
o pessoal aqui da Serra ele tem o costume muito errado de fazer essa poda radical por conta. Ela não traz benefício nenhum e bem pelo contrário. Ela acaba por matar a árvore, porque a árvore ela tem as gemas que são eliminadas quando acontecem esse tipo de podas e o que enfraquecem, né? Ela perde todas as suas reservas energéticas e perde o seu equilíbrio, acaba apodrecendo o lenho e com a morte do esse aqui é um caso específico, ó, de um legume que foi podado muitos anos, daí acontece esse envassouramento aqui, que é a emissão de muitos brotos que são fracos e acaba apodrecendo o exemplar. A árvore ela perde muitos anos de vida por causa dessa prática que o pessoal costuma fazer. Eu ouço muito na secretaria que o pessoal fala que faz esse tipo de poda por ser uma região úmida. Porém, nós temos as espécies caducas que perdem as folhas no inverno. Então, se há, nas áreas com muita umidade, tem que se haver um planejamento para que haja o plantio desse tipo de espécies mais adequadas. E não fazer essa poda radical, porque pode, inclusive, num dia de temporal como hoje, caírem árvores justamente por essas podas inadequadas. Então, qual que é a solução desses problemas apontados? Regrar, então, o manejo da arborização urbana nos passeios públicos, praças e áreas verdes do município, através dessa proposta de lei que a secretaria fez, que é o nosso plano municipal de arborização urbana. Então, nós retomamos lá o primeiro slide, que é no sentido de fazer o plano diretor para regrar esse manejo das árvores na arborização urbana. Então, no plano, ele tem lá as diretrizes da arborização, que daí alguns pontos, utilizar preferencialmente espécies nativas e vedar o plantio de espécies exóticas invasoras. Algumas espécies exóticas a gente ainda admite até 25%, até porque em situações que nós temos rede de energia, são poucos exemplares nativos de porte pequeno que nós temos. Então, às vezes, a gente tem que recorrer a exemplares exóticos para diversificar um pouco mais a nossa arborização. Depois temos a compatibilização do planejamento da arborização com os projetos de infraestrutura, diversificar as espécies utilizadas na arborização pública e privada, promover o planejamento e implementação de canteiros centrais nas avenidas, realizar plantios preferencialmente em ruas aprovadas, com passeio público definido, meio-fio existente, identificar e planejar a arborização na revitalização de espaços urbanos, priorizar a compatibilização das espécies já existentes na recomposição e complementação da arborização, excluindo gradativamente as exóticas invasoras, novamente, e também pleitear e priorizar a utilização de cabos revestidos em novos projetos e na substituição de redes elétricas. Lá no final, depois, eu vou colocar também um pouquinho sobre o projeto que nós temos com a RGE. Não bem nesse sentido, porque os cabos revestidos também não é a solução de todos os problemas. Ele minimiza, mas também não tira completamente o risco de uma árvore que se encontra nessas regiões com cabos revestidos. Então, depois, o artigo 10, lá nós temos as distâncias mínimas entre as árvores e os elementos urbanos também, que acho importante que as pessoas observem quando vão fazer um plantio, né? Para não evitar conflitos com os semáforos, com as bocas de lobo, com acesso de veículos. E também o espaçamento entre as árvores na calçada. É muito importante observar o porte que se vai plantar para definir as distâncias ideais para cada árvore, para não haver conflitos também. Aqui, então, eu coloquei um pouquinho dos canteiros, que é uma parte muito importante. No artigo 12, nós temos então que os passeios públicos, o proprietário do imóvel contíguo deverá construir os canteiros na faixa de serviço em torno de cada árvore existente ou a ser implantada, atendendo aos seguintes critérios. Manter dimensões mínimas de 1 metro por 1,20. Nós colocamos essa medida de 1 metro por 1,20
pois é a medida considerada ideal para o desenvolvimento das árvores, tanto de porte pequeno, médio e até grande, nos calçamentos. Então, sempre se tem que priorizar a faixa livre de 1,50 e aqui os canteiros a faixa de, no mínimo, 1 por 1,20 em calçamentos que tenham essa dimensão mínima de 1,5 para o trânsito livre de pedestres. Depois tem as exceções, onde não tem esse 1,5 de livre de pedestres, daí nós não temos como colocar a arborização, porque a prioridade é a passagem dos pedestres. Também temos aqui embaixo a calçada ecológica, que é essa vegetação entre meio aqui, onde, como a população não necessita desse acesso aqui, somente em algumas situações de entrada, não tem lógica também nós tirarmos esse espaço de desenvolvimento das árvores. Mas daí não é uma obrigação, nós colocamos como uma opção. Tem pessoas que vão reclamar porque a grama vai ter que ser cortada, então vai ser uma manutenção muito grande se fôssemos obrigar as pessoas a fazer esse tipo de calçamento. Depois aqui, então, eu coloquei a muda padrão que a Secretaria do Meio Ambiente então, vai implantar nas calçadas, que é no mínimo 1,80 m, sem fustes, para que ela já com essa altura não vai bater em carros, não vai bater nas pessoas, com sombrinhas, a árvore já vai precisar de menos podas futuramente. Também tem a questão do DAP de 2,5 centímetros, que também já é um DAP bom, para que ela não morra tão facilmente. Antigamente, nós utilizávamos mudas de porte menor que isso e elas não tinham sucesso. Dificilmente elas vingavam. Aqui, então, eu coloquei algumas... Nós temos no anexo 4 a lista de espécies sugeridas para o plantio. É uma lista bem grandinha e aqui eu coloquei alguns exemplos de árvores, de espécies, principalmente para serem colocadas embaixo das redes. Aqui a gente tem a quaresmeira, que se adapta muito bem embaixo das redes de energia elétrica, a goiabeira serrana, o araçá, o manacá da serra, são espécies que podem ser colocadas embaixo das redes. As redes um pouquinho mais altas, tem redes muito baixas, que daí já o manacá, por exemplo, não daria certo. Depois aqui umas espécies de porte grande, que daí aqui a gente tem a caça imperial, que ela faz uma flor muito bonita, que o pessoal gosta bastante. A aroeira salsa, que ela ainda é... O pessoal não gosta dela porque vincula ela à alergia, mas ela não causa alergia. É a aroeira, é o bugre, pau-bugre mesmo, que é da mesma família, mas essa aroeira aqui, a pimenteira, ela não causa... Não tem relatos, ao menos na nossa arborização urbana, de problemas com ela. O ipê roxo também, que é lindíssimo. A caroba, as espécies exóticas e invasoras. Todas essas espécies aqui nós pretendemos gradualmente retirar da arborização urbana. Por quê? Não é pelo fato delas estarem aí, delas representarem algo, é pelo fato de que, mesmo elas estando na arborização urbana, há dispersão delas por passarinhos, por morcegos, então não é interessante que nós tenhamos esse tipo de árvore na nossa arborização pela disseminação, porque acaba interferindo nas nossas matas do bioma Mata Atlântica. A gente sabe que o legustre é muito invasor, ele acaba exterminando com a nossa Mata Atlântica. Depois a gente tem aqui a moreira, o próprio cinamomo, a nespereira, a uva do Japão, a acácia negra, o pinus, essa canela amarela que o pessoal ainda planta muito, ela não tem benefício nenhum para nós, porque ela quebra, não tem nenhum caso de sucesso na arborização urbana com essa canela, porque ela quebra todas as calçadas. O sistema radicular dela é muito invasor, ela é bem prejudicial e no município nós não temos relatos dela sendo invasora no nosso bioma Mata Atlântica. Há municípios que têm, mas no nosso não. Mas é pela questão dela ser imprópria mesmo para calçada. Já o legustre é extremamente invasor, a nespereira também, a uva do Japão também. O cinamomo não é invasor também nas nossas matas, mas tem árvores nativas
que têm o mesmo tipo de benefícios e são árvores nativas que nós devemos priorizar. O pinus também é invasor, não é interessante que deixamos ele na arborização, até em função do porte dele, né? É muito grande, ele causa até muita sujeira, né? Não, é inviável deixar na arborização urbana. Então, aqui, como eu falei anteriormente, então, na segunda-feira, na última segunda-feira, dia 14, nós assinamos o acordo de cooperação técnica com a RGE, visando estabelecer o projeto Arborização Mais Segura. O que, que é esse projeto Arborização Mais Segura? A RGE vai listar, e nós também vamos poder listar algumas árvores a serem retiradas que estão causando risco embaixo da rede. Nós temos inúmeros exemplares que não deveriam estar plantados embaixo da rede, então, gradativamente, nós vamos ter que substituir. O interessante é que a RGE, eles vão fazer a substituição, mas, em contrapartida, eles já vão fazer o plantio. Eles vão abrir a calçada, normalmente já ao lado, a não ser em casos que não haja essa possibilidade, mas o que a gente preza neste contrato, que eles abram já um canteiro lateralmente ao existente, eles vão fechar, vão destocar, não porque vai interferir nas redes de esgoto, mas eles vão cortar nível do solo, vão cimentar e abrir um novo canteiro e plantar uma muda adequada para embaixo da rede. E também vão fazer doações ao município, como eles já começaram. A gente já plantou 100 ácers há uns 20 dias atrás, na arborização urbana, que foi a RGE que doou e fez o plantio. Então, acho que era isso, mais esse o último slide aqui é mais para pensarmos mesmo nos benefícios da arborização. Por exemplo, 22 árvores, elas suprem a demanda de oxigênio de uma pessoa por dia. Temos também a preposição de que uma árvore diariamente ela absorve a contaminação de 100 carros. Então, é um benefício que a gente não enxerga, mas a gente precisa saber para conseguir propagar a arborização urbana. Que, às vezes, a gente não percebe o quanto a cidade ela é triste, ela é imprópria para o convívio, somente, às vezes, pelo fato de não ter uma arborização urbana. Então, acho que era isso minha apresentação. Se tiverem dúvidas, estou aqui para sanar. Agora, nesse momento, então, abrimos espaço para perguntas que após serão respondidas pela nossa convidada. Então, dos presentes que estão aqui, se alguém quiser fazer alguma pergunta, por favor. Obrigado, Beto. Sou presidente da Associação de Moradores de Nova Sardenha e a gente tem um grupo no terceiro distrito e nós viemos trabalhando lá na questão de arborização na rodovia 813. Tassiana, muito interessante teu projeto, parabéns pela explanação para nós aqui, muito interessante para o município. E a gente nós temos um projeto de arborização na 813 que corresponde aos dois lados. A gente priorizou plantio de manacás. Por que o manacá? É uma árvore de baixo porte, pode ser plantado embaixo de rede elétrica, não tem problema. Se o morador quiser fazer futuramente uma entrada na sua residência, ela pode ser retirada, sem prejudicar nada, sendo replantada em outra situação e aceita podas também. Então, Tassiana, a gente tem uma dificuldade enorme nesse projeto. A gente tem um grupo lá, a gente se disponibilizou para fazer esse plantio, mas não tivemos sucesso. Eu não sei se você poderia nos dar alguma sugestão, alguma situação, talvez uma parceria com a própria RGE também nesse projeto, onde que a gente priorizou de primeira mão o lado direito de Farroupilha, sentido Carlos Barbosa. Então, o plantio seria a 3,5 metros de distância, 3,5 metros de distância da rodovia ao lado direito. Então, a gente estaria precisando dessas mudas de manacás e, se possível, fazer essa parceria junto da RGE em pequenas etapas. A Secretaria já está sabendo da situação, então a gente poderia dividir isso em várias etapas para fazer esse projeto.
E a outra pergunta seria um projeto que eu não vi, uma preocupação nossa, 70% da água de Farroupilha, 70%. Ah, tá certo. 70% da água de Farroupilha, ela vem da barragem do Burate. Então, a gente não tem um plano de arborização nessa barragem. Poderia ser incluído nessa situação também, aonde com árvores nativas da região, preservando a flora, a fauna, enfim, aqui na nossa barragem, com potencial, a barragem a gente já sabe que de ser ampliada e tudo mais. Então, uma preocupação nossa da comunidade no terceiro distrito seria isso. Com relação à primeira pergunta, sim, a Secretaria do Meio Ambiente já está a par da situação, está buscando essas mudas. E se caso não conseguir vir através, acho que é de um auto de infração que está sendo tramitado no Comã, a gente pode incluir sim no projeto Arborização Mais Segura, vão ter mudas disponibilizadas pela RGE nesse sentido. E só que seria a partir do ano que vem, acredito que seria possível. Esse ano, acredito que eles não conseguiriam disponibilizar muitas mudas. Alguma coisa, talvez, sim. E com relação a... Até o meu colega Pablo depois consegue te auxiliar nessa primeira pergunta também. Eu só vou terminar a segunda, depois você complementa. E com relação, então, ao plantio ali na barragem do Burate... A Secretaria do Meio Ambiente, se eu não me engano, em 2013 ou 2014, fez um plantio bem grande lá de mudas nativas, porém não deve ter vingado pelas podas que a própria RGE faz no interior. Mas é possível sim fazermos um plantio lá, acredito que até de adensamento, não de arborização propriamente dita, né? Mas é possível sim, é bem interessante e só traz benefícios, né, para a comunidade. Né? Então, meu nome é Pablo, sou assistente superior da Secretaria de Meio Ambiente da Prefeitura de Farroupilha. E eu só queria complementar as respostas da Tarciana. Em primeiro lugar, o caso da arborização da VRS 813, então, vai ser disponibilizado as mudas através... Já teve indicação do Coman até para que o infrator... disponibilize as mudas lá. Então, não é uma vontade que a prefeitura agora tenha gerência, e sim o próprio infrator. Ele já tem essa possibilidade, então é uma opção que ele tem e ele tem o livre-arbítrio de utilizar essa opção ou não. Quanto à segunda pergunta, é importante destacar que o plano de arborização urbana, ele se detém na questão urbana da arborização. O que eu acho que tu está te referindo, que é a proteção das águas, da barragem do Burate, ela passa por um outro plano, que é um plano de adensamento, que nem a Tarciana colocou, diferente do objeto da apresentação de hoje. Então, é um plano à parte, separado de recuperação e adensamento da mata ciliar e de toda a bacia de captação. Então, ele não está incluído nesse plano justamente porque ele não é objeto do plano de arborização urbana. Queria também, nesse momento, cumprimentar o vereador Davis Argento, que se encontra aqui presente, e também, dando continuidade às perguntas, se tem mais alguém que quer fazer algumas perguntas, estamos à disposição. E se o Davis Argento também quiser, como vereador, fazer uso da palavra, pode ficar à vontade. Se tiver alguém que quiser fazer pergunta... Parabéns, Tarciana, pela apresentação. Acho que o plano de mobilidade ele vem em momento certo. Plano de arborização. Estou pensando na mobilidade, que vai ter uma pergunta que depois liga os dois. Na verdade, na última reunião da Associação dos Engenheiros e Arquitetos, a gente fez a leitura do plano como um todo e ficou de se entregar um relatório na segunda-feira próxima. Que pena que não conseguiram entregar para hoje. Estão ainda levantando alguns pontos, mas pouquíssima coisa. E alguns pontos eu recebi por e-mail no grupo da FEA e queria colocar aqui. Um artigo que causou uma certa dúvida foi o artigo 22, que diz: as podas de ramos, quando necessárias, deverão ser autorizadas pela SEMA e executadas conforme legislação vigente. O que você achou dessa situação? Que vai acabar sobrecarregando, de repente, a Secretaria do Meio Ambiente,
quando são podas, às vezes, muito pequenas. E a sugestão é que se tivesse um valor mínimo, por exemplo, sei lá, até 30% da poda, eu pudesse, eu, munícipe, fazer na frente da minha casa, sem ter que pedir autorização do meio ambiente, para não sobrecarregar o meio ambiente e para dar autonomia para o cidadão, tendo em vista que hoje cada vez mais se fala em Estado mínimo, se tenta reduzir o tamanho do Estado, e a gente sabe que isso tem que, com isso se joga responsabilidades para o cidadão. Vejo também que a SEMA tem estudado formas de acreditar no cidadão, né, na autodeclaração, e acho que isso iria de encontro também com acreditar no cidadão. De repente, alguns não vão cumprir ou não vão fazer de forma adequada, mas tenho certeza que são minorias, e essas minorias elas já acontecem hoje, porque a Secretaria, a Prefeitura, não consegue fiscalizar todo mundo, né? E muitos por aí cortam as suas árvores, não pedem autorização nenhuma onde deveriam pedir, e não se consegue fiscalizar, porque a Farroupilha é muito grande para poucos fiscais que se tem, pouco potencial humano, são 2 fiscais, hoje 3 no máximo, para uma cidade de 70 mil habitantes. Então, essa seria uma proposta. A outra situação é o artigo 29, que para aprovação de edificações cuja testada para via pública for superior a 20 metros, deverá ser apresentado um projeto de arborização urbana e protocolado na SEMA. A proposta é que se case esse projeto com o projeto de mobilidade urbana, que é o caderno de calçada legal, que trata da acessibilidade nos passeios públicos, e que essa aprovação seja feita na CEPLAN. E aí o técnico, o arquiteto, o engenheiro que vai entrar com o projeto, encaminha o projeto do seu passeio público, mostrando os canteiros, mostrando a árvore que vai botar, mas que esse projeto não circule muito, porque a gente tem receio que isso vai burocratizar ainda mais a análise de projetos, sendo que também no decorrer dos últimos anos se tem tentado diminuir os tempos, os espaços, diminuir a burocracia, né? E que eu vou aprovar uma residência, eu vou ter que passar por 2 secretarias para ver se a árvore e se o canteiro está de acordo. De repente isso poderia ser feito num momento só. E o outro, artigo 37, que diz: os casos omissos serão deliberados pela comissão técnica da SEMA, multidisciplinar. A nossa proposta é que já existe a CTPM, que é multidisciplinar, é criada por lei, e tem técnicos hoje do meio ambiente, do jurídico e do planejamento, que é, na minha opinião, os 3 que deveriam se envolver no tema, para não ser necessário uma nova comissão, já se discute nessa mesma comissão. Essas foram as propostas que foram recebidas, e aqui foi mandado uma do artigo 26 também, que é a questão dos prazos dos relatórios serem muito, isso foi levantado por técnicos ambientais, serem muito próximos um do outro dos relatórios, aumentando o custo para o munícipe. São essas as ponderações. Eu sei que é bastante coisa, sim, mas eu quis registrar, porque segunda-feira vai vir um relatório só para deixar registrado também na audiência pública. Era isso. Com relação, então, ao artigo 22, que seriam as podas, o que a gente tem de resultado é o que a falta de arborização, a falta de regramento, a falta de manejo correta hoje na arborização, eu entendo que seja muito por causa das pessoas não terem o conhecimento. Quem já trabalhou na agricultura sabe o que uma poda errada pode fazer para o ano seguinte. E na arborização não é diferente. Se tu faz uma poda errada, tu vai fazer com que o exemplar perca a sua vitalidade. Um cidadão comum não tem o conhecimento suficiente para fazer uma poda. E, claro, se um cidadão que tem esse conhecimento faz uma pequena poda, com certeza a fiscalização não vai atuar neste caso. A questão da poda, ela tem que ser, sim, autorizada. Ninguém pode, a princípio, até onde a gente estudou a lei, ninguém pode podar, maltratar ou lesar a arborização urbana sem que para isso esteja autorizado. E aí, quando tu falas a fiscalização, David, é importante lembrar que o sistema ambiental ele é muito maior do que a fiscalização do meio ambiente municipal. Ela pode vir da Patran, ela pode vir da própria FEPAM, de todos os outros órgãos, de outras autarquias que estão vinculadas ao Sistema Nacional de Meio Ambiente.
Então, vamos dizer assim, que o nosso técnico ele possa ter uma visão mais complacente de uma arborização, de uma poda da arborização urbana, porém a Patran pode não ter. Então, nós estamos jogando o munícipe que realizou uma poda, e às vezes a poda está realmente adequada tecnicamente, mas nós estamos jogando ele no risco da ilegalidade. Porque, pelo artigo, se não me engano, 60 ou 59... 56 do Decreto Federal, obrigado, é um crime ambiental. E aí, para descaracterizar a questão do crime ambiental, tu tens que estar autorizado. Então, é por isso que a redação do artigo foi dada nesse sentido. Podemos ver uma forma de autorizar. Forma que a gente como pode... alguns municípios agora, por causa da demanda que nós estamos começando, mas a gente já pegou o bonde andando de várias outras cidades e nós pegamos como cases de sucesso ou insucesso. Então, as outras cidades, o que, que acontece? Por exemplo, Porto Alegre. Eles autorizam sim a terceirizar esta poda, desde que comprovem que a poda técnica, que a pessoa seja habilitada para fazer esse tipo de poda. E Caxias também está caminhando agora, está tramitando para nesse sentido. Mas jamais, nunca ouvi falar em nenhum município que tenha autorizado a poda de um cidadão qualquer que não seja técnico, não seja habilitado para fazer esse tipo de poda. Eu acho que é um tiro no pé, a gente está regrando uma coisa que a pessoa não tem um regramento. Ela não é técnica, ela não tem como saber qual que é a poda adequada sem trabalhar nisso no dia a dia. Não precisa ser um técnico, mas tem que no mínimo ter uma comprovação de uma poda, de cursos, algo do gênero, para fazer uma poda. Eu acredito que seja inviável deixar na mão de qualquer cidadão fazer a poda e dar certo, porque a gente tem inúmeros casos de provando o contrário. Com relação ao artigo 29, a questão de passar pela secretaria, a CEPLAN, vai de encontro à mesma situação. Se nós temos uma secretaria técnica com o setor de arborização, que inclusive o nosso plano de arborização exige um técnico habilitado, como é que tu não vai colocar um técnico habilitado para aprovar a arborização? Tu simplesmente está chovendo no molhado. Então, não teria o porquê termos um plano de arborização se vai ser a CEPLAN, através de técnicos que não sejam da área, que vão aprovar a arborização urbana. Acredito que não teria legitimidade nenhuma esse plano. Não vai ter uma análise. As espécies estão dispostas na lei, o tamanho do canteiro está disposto na lei. Eu não sei qual seria a análise técnica necessária. Uma via, uma avenida de trânsito intenso, tem árvores com ramificação baixa que tu não pode colocar. Isso só um técnico da área vai saber dizer. Vai saber colocar as exceções, principalmente, que acontecem mais frequentemente do que gostaríamos. Mas, infelizmente, a arborização ela não é um plano escrito e executado da forma que está. Tem muitas vias alternativas que devem ser consideradas para a implantação da arborização. Eu acho muito, muito difícil que não seja um técnico da área que vá fazer isso. Não desconheço também de outros municípios com arborização reconhecida nacionalmente, como Porto Alegre, que é um case de sucesso no ponto de vista da arborização urbana. Eles têm uma equipe de 15 técnicos só para arborização urbana imediata, fora os externos. Boa noite, meu nome é Felipe, sou diretor do Departamento de Secretaria Municipal do Meio Ambiente. Eu ia complementar a sua resposta da Tarciana acerca da possibilidade de realização de poda no passeio público. E o artigo 56 do Decreto Federal 6514 diz: destruir, danificar, lesar ou maltratar, por qualquer modo ou meio, plantas na ornamentação dos logradouros públicos. Aqui eu acho que cabe uma interpretação um pouco mais extensiva, e a jurisprudência considera todas essas descrições de destruir, danificar, lesar ou maltratar como se fossem práticas de poda... inadequadas. Uma,
Seria poda inadequada ou, como eles referem, outras oportunidades, poda que causaria a destruição da planta. É. Eu acredito que podas simples que não causem a destruição da planta não se enquadrariam nesse artigo e, por isso, poderiam ser realizadas. A questão é como chegar a um meio para avaliar se a pessoa tem capacidade ou não de fazer isso. A gente vai deixar que essa pessoa, esse cidadão, realize a poda para depois julgarmos se ela foi adequada ou não. Entende-se, ou pelo menos ao meu ver, que seria um mecanismo adequado que essa pessoa visse até a Secretaria do Meio Ambiente para que pudesse ser analisado a possibilidade ou não da realização dessa poda por parte desse cidadão. Tem essa possibilidade do requerente fazer isso, sem o poder público entrar, que neste caso desburocratizaria o sistema. Mas a pessoa tem que vir e provar e assinar um termo de compromisso que ela está se comprometendo a fazer da forma adequada. Que ele é conhecedor. Exatamente, que ele é conhecedor da técnica. É isso. Então, a palavra agora tem o meu caro presidente, que vai querer fazer uso da palavra, fazer algum esclarecimento, algumas perguntas. Obrigado, Beto. Na verdade, eu, de certa forma, eu entendo todos os posicionamentos e concordo com o David no sentido de um estado onde que a gente... existem podas, existem. Essas podas estão contra a lei e elas estão contra a lei. Elas são contrárias à lei e a gente tem que ter esse cuidado. Mas eu acho que, de repente, o município poderia achar uma forma de poder fazer o quê? Fazer uma divulgação de como são esses procedimentos. E eu compactuo muito com essa ideia de educação no sentido de que esse morador, ele deve sim ter a oportunidade de fazer a sua poda, no sentido de que ele tenha que, primeiro, a secretaria, o executivo, ele tem que fazer uma das bases para quando a gente começa a ter plantas que já são plantadas em função de determinadas espécies, vão plantar essas espécies, e elas devem ser podadas segundo esses critérios. O que acontece? Todo o morador, toda a pessoa que tiver um terreno, tem na sua frente essas plantas que estão plantadas, ela sabe que dentro do município tem um regramento para essa poda e ela deve estar apta a saber isso. E aí sim, passível de multa. Porque a gente sabe que dentro do município, se eu multar de maneira adequada, então a gente poderia transformar essa maneira de se fiscalizar, poderia ser transformada de outra forma. Porque a gente sabe, hoje em dia, a quantidade de fiscalização que tem no município não é suficiente para poder ir lá e verificar tudo o que acontece no município. Tanto é que a gente vê que tem várias podas sendo feitas de várias maneiras. Mas eu penso dessa maneira. Quem sabe não seria uma maneira inovadora de se pensar quando a gente pensa em divulgar quais são os manejos adequados. E para te poder fazer, tu sabe que esse é o manejo adequado. Deve buscar essa informação, sim, na secretaria, por exemplo. E se tu não cumprir o que está lá, tu é passível, sim, de multa ou de algum tipo de sanção, entendeu? Eu acho que isso começa a voltar, porque a gente começa a fazer o quê? A gente começa que todo o mecanismo ele fica cada vez mais burocrático nesse sistema. E se torna pesado. Tu está sendo irresponsável com a Ana. Não acho. Eu acho que... Então, sim, deve ter uma fiscalização pesada, deve ter, sim, multas rígidas em função de quem não vai atrás de ter informações suficientes para poder fazer esse serviço. E se fez de maneira ilegal, está fora dos parâmetros que são lá estipulados, multa. Aí sim tem que ter, de repente, uma fiscalização em cima disso. Porque eu vejo que, de certa forma, já é complicado como é o sistema hoje, entende? Seria uma questão de irresponsabilidade? Não sei. Não sei porque não funciona tão bem hoje. Não estou falando no nível de Farroupilha, estou falando no nível de todos os outros. Então, nesse sentido... Quem sabe não é de se pensar de alguma forma? É a pergunta que deixo. Quem sabe se é uma divulgação em função de procedimentos, de maneiras, e daí sim, o auto ele vai fazer, mas em função de certas normas. E se não fizer em função dessas normas, é passível de que seja cobrado. Então, por isso que eu digo que eu concordo com o David nesse aspecto de tu, porque nesse momento, quem é que assume toda a responsabilidade? De novo, o município. O município não tem pernas mais. Os órgãos governamentais não têm mais perna, gente. Isso é verdade, eles não têm mais perna. Se para cada passo que alguém dá, o município tem que ir lá e fazer isso tudo nas custas do município, a gente está chegando a um ponto que não tem mais, não tem arrecadação de impostos, é absurdo em função do quê? Em função de tudo isso que é criado, e é sempre o governo que faz, é sempre o governo que é o culpado. A gente não tem que ser negligente
Mas, de repente, o sistema tem que ser pensado de outra forma para não acarretar todo esse custo ao governo. Então, eu, David, eu particularmente acho que a gente pode pensar assim a respeito disso, sem de forma alguma querer infringir algum tipo de lei, mas, quem sabe, criando métodos que consigam, de repente, minimizar esse absurdo de serviços que são criados ao município. Que, de certa forma, a gente assume tudo isso, a gente mata no peito mais uma, aí vão dizer... Mas é nas plantas, é no trânsito, é na calçada, são nos carros, é no terreno. Então, eu acho que no Brasil a gente tem que começar a voltar com o sistema, porque a gente está comprovando a nível do Brasil que isso não está funcionando. Está se tornando cada vez mais gigante, está uma bola de neve em todos os aspectos. Então, posso estar falando alguma besteira? Posso, de repente, me desculpe se acho que estou falando, mas eu vejo que o sistema atual não comporta mais, e se ele continuar progredindo dessa maneira, a gente vai se envolvendo cada vez mais e não sei o que vai acontecer. Então, isso me preocupa, na verdade, não só nessa questão de arborização, em todos os aspectos, a nível de município, a nível de Estado, a nível de União. Isso está cada vez uma bola de neve, cada vez maior. Sei lá, está na hora de nós começarmos a dizer, vocês são responsáveis e vão cobrar essa responsabilidade de vocês, mas vocês vão fazer. Então, eu concordo contigo, David, eu acho que a gente pode sentar e fazer isso, claro, de maneira alguma, em função de contrariar alguma lei federal, de maneira alguma, né? Mas pensar num tipo de atitude disso, quem sabe trabalhando de maneira focada em 2, 3 aspectos e fazer com que isso comece a se efetivar. Posso estar falando besteira, mas é o que eu acredito. Tá bom. Obrigado. Antes de eu falar, eu quero de novo, mais uma vez, passar a palavra, se tem algum dos presentes que quer fazer uso da palavra. Olha lá, o rapaz, aquele quer fazer uso da palavra. Tá bom, a palavra está à disposição. Meu nome é Cristiano Bonato, eu sou engenheiro eletricista e hoje estou aqui representando o Comitê de Energia da SICS aqui de Farroupilha. E alguns pontos aqui que não ficou bem claro para mim na questão da poda da rede elétrica. Inclusive, alguns meses atrás, inclusive nessa casa, teve até uma audiência com a RGE, de um outro assunto, nada a ver com isso, mas trouxeram números, dados, e realmente mencionando que muito das ocorrências de falta de energia, principalmente em tempos de chuva, como hoje aqui, é ocasionado por causa da vegetação na rede, que acaba causando um curto-circuito, desarma um alimentador. E eu vi ali na apresentação que foi recentemente feito um acordo com a RGE, um termo, algo desse sentido, mas o acordo pode ser rompido a qualquer momento, daqui a pouco. A lei não, a lei ela fica para o município, né? Ela pode ser melhorada, enfim. De quem é a responsabilidade da poda na rede elétrica? Essa é a questão. É a RGE. Porque a gente não tem equipamento, os nossos funcionários não têm equipamento seguro para eles fazerem esse tipo de manejo. Então, é impossível que os funcionários da prefeitura façam, ou qualquer cidadão comum façam, o manejo da vegetação quando já está encostando na rede. Perfeito, ok. Mas, tudo bem, não ter o equipamento, mas essa responsabilidade é transferida... Isso está previsto? Não. Vocês são os responsáveis. Ponto. Definir de quem é isso aí. Com certeza e com a maior clareza, a responsabilidade é da concessionária. Tanto é que eles têm licença ambiental do Estado para fazer a limpeza das redes e a manutenção das suas redes. Na verdade, o foco da empresa é fazer a limpeza da rede. O foco não está na arborização. Tanto que eles fazem... na opinião técnica de uma Secretaria de Meio Ambiente, absurdos na poda das árvores. Por quê? A prioridade deles realmente não é fazer podas, nem ornamentais, nem podas de condução. A prioridade deles é livrar a rede. Mas a responsabilidade por essa limpeza é totalmente da empresa. O que foi assinado com eles no dia 14 foi um convênio onde vai ser instruído a forma de como eles vão fazer essa limpeza de rede em Farroupilha, quais são as compensações. Eles têm que seguir as regras da licença ambiental, que está pautada nas legislações federais e estaduais, e, a partir do plano de arborização que a gente pretende aprovar para o município de Farroupilha, também vai estar atrelado ao plano municipal. Então, hoje, esse convênio é um ajuste com o município, do que o município entende como a melhor forma de conduzir essa limpeza de redes.
mas a responsabilidade de fazer é deles. Bem, todo mundo já fizeram suas colocações aqui que estão presentes, e eu não poderia, nesse momento, como de conduzir essa audiência, e devido à minha atividade profissional de trabalho, não falar sobre plantas. Uma coisa que nós estamos aqui fazendo um plano de arborização para a nossa cidade, e vejamos bem, acontece que a nossa cidade é muito velha, e as plantas são muito velhas embaixo dos fios de alta tensão, porque antigamente plantavam árvore que dizia assim, não, vamos arborizar a cidade. E não vinham saber que podia causar transtorno, como causa transtorno a toda a nossa cidade devido à iluminação, porque onde tem fio de luz, evidentemente que tem muitos que dizem assim, bah, a RGE foi lá, fez um desastre com aquelas plantas. Mas evidentemente que tem que cortar, porque quando que dá vento, quando que dá temporais, você não cai em cima dos fios de luz e é um problema sério. E eu devo dizer o seguinte também, se nós estamos fazendo um plano de normalização, Argenta, para fazer, meu presidente, se nós estamos fazendo um plano de arborização adequado para a nossa cidade, e nós vamos deixar os moradores fazer a poda, meu Deus do céu, sem condições técnicas, sem ter conhecimento, como é que vai acontecer? Eu acho que não se pode dar autonomia para ninguém fazer poda se não tem o aval da Secretaria do Meio Ambiente. Por quê? Porque senão nós estamos destruindo praticamente a nossa cidade. Ou o que vai acontecer senão? Nós vamos ter que ter um monte de fiscais para ir lá atuar as pessoas que fizeram a poda nas plantas. Eu acho que a poda de planta tem que se fazer com autonomia, com consentimento da Secretaria do Meio Ambiente, numa pessoa técnica que tem conhecimento. Caso contrário, nós estamos fazendo o quê? Vamos mandar plantar as plantas e vai um cara, nossa, aqui eu achei muito feio, eu vou cortar dessa maneira. Eu acho que tem que fazer uma coisa bem ordenada, bem adequada, para evitar de futuros problemas. Caso contrário, pelo amor de Deus, é só multa que vai acontecer, daí vai ser uma perseguição de tantas multas que eles vão causar para os moradores. Ah, mas eu não sabia, eu poderia pensando que era assim. Não, eu acho que para podar uma planta tem que ter uma pessoa que tenha conhecimento para indicar como tem que ser podada. Mas eu devo dizer, se tem mais algum que quer fazer alguma colocação ainda, se não, desde já vou passar a palavra à nossa querida Tarciana, engenheira agrônoma, para fazer as suas considerações finais. Então, eu acredito, como foi falado, que a poda por parte dos contribuintes, né, no meu ver e no ver da secretaria, não é a melhor forma, como o Beto acabou de falar. Mas acredito também, sim, e está na previsão da Secretaria fazer a educação ambiental para que os contribuintes saibam a melhor maneira, inclusive para podar as árvores dentro dos seus pátios. Quem tem casas, normalmente, tem a sua arborização na sua área particular e é muito interessante que as pessoas saibam a forma correta de fazer uma poda ou um manejo da vegetação. Mas eu acredito que esse seria um primeiro passo para, talvez, na revisão do nosso plano de arborização, ver a possibilidade de o requerente poder se fazer a poda. Neste primeiro momento, eu acho que é só nós caminharmos pela cidade, nós vamos ver que as pessoas fazendo as podas das árvores na frente das suas residências não é a melhor forma e nós não estaremos avançando na nossa arborização urbana. Eu acredito que é um retrocesso nós deixarmos o contribuinte fazer uma poda de árvore, sendo que nós estamos regrando, nós temos uma Secretaria de Meio Ambiente com técnicos que podem auxiliar nesse, e fazer a poda da arborização urbana. Eu acredito que era isso. Eu não encerro a minha fala. Acho que não tenho mais nada a colocar. Agradeço ao espaço. Estamos tá bem, sempre então. Abertos. Tá bem. Então, gostaríamos de agradecer a presença de todos, e principalmente, especialmente, um abraço cordial para a nossa palestrante, Tarciana Maino,
agradecer as poucas pessoas que vieram aqui nessa noite, mas poucas, mas de qualidade, com boas propostas, que eu acho que é de fundamental importância para o nosso plano de arborização. Sendo assim, declaro encerrada a audiência pública. Muito obrigado a todos pela presença e uma boa noite a todos vocês.